Aqui estão 3 dos momentos mais engraçados de motocross de todos os tempos. No número 3, temos um cara que foi escorpião total. No número 2, ninguém contou pra ele sobre a regra da poça. So that's deep. E no número 1, é por isso que você não leva aquele amigo que jura que sabe pilotar. Anyone ever seen a double domino? And his name is John C.